todos os dias nós vamos se aperfeiçoando, vamos procurando melhorar. E para melhorar, a gente tem que ter mente aberta para aceitar a opinião. Eu fui lá no canal do meu amigo Augusto, a quem vai aqui meu abraço. Augusto é testemunha disso, pode muito bem comentar aí. Porque no início do canal, eu fui discordar de Augusto, de um manejo dele lá, e nós tivemos uma pequena treta lá. Mas depois eu fui refletir que eu estava errado, porque ali era o manejo de Augusto. Ninguém cresce pisando nas pessoas. Ninguém cresce machucando as pessoas. Ninguém cresce fazendo as pessoas de escada. As pessoas crescem na humildade. Fala, meus amigos. Bom dia, graças a Deus. Em primeiro lugar, que Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família, que Deus abençoe seu lar, seus negócios, e que seus passos desenvolvam bem. Valeu, galera. Respeito todos os amigos que criam, nunca falei mal disso. Respeito, mas para mim é deselegante. Você tem um galo de campina na sala e você colocar uma divisória na sala. De minha parte é deselegante, até para a estética da casa, até para a estética da gaiola. Tira também a beleza da gaiola. Não que isso seja errado, certo? Mas para mim é deselegante. Não faço isso. Outra coisa, os meus manejos são meus manejos. Eu não fico curiando vídeo de ninguém. Quando se trata de manejo de passarinho que esfogueiam, de passarinho que tem fibra, que canta por fibra, é diferente de um manejo de um canário belga. Canário belga, se você der para um menino de 5 anos, ele cria e vai cantar normalmente. Mas quando se trata de pássaros de fibra, que precisam foguear para disputar canto, aí é outra história. Cada criador tem seu manejo. E aqui, galera, é o meu manejo. O meu manejo. Tu tem o teu manejo, então tu faz o teu jeito. Eu tenho o meu manejo, faço do meu jeito. Segue quem quer o meu manejo. Não obrigo ninguém a fazer isso. Só tem um detalhe. Eu mostro na prática. Gosto de ver os galos de campina cantando um olhando para o outro, certo? Gosto de ver os galos de campina disputando canto um olhando para o outro. É de mim, cara. Isso é de mim. Quem não gosta, eu tenho que respeitar, poxa. Você tem que criar do teu jeito. Isso é democracia. Isso aqui tem que funcionar também uma democracia. Mas aqui é o meu jeito. Esse canal eu expresso o meu jeito. A maneira como eu gosto de criar o galo de campina, certo? Muitos anos que eu crio o galo de campina e errei muito, galera. Errei muito. Ninguém é dono da verdade, ninguém é perfeito, todo mundo erra. Errei muito, só que todos os dias nós vamos se aperfeiçoando, vamos procurando melhorar. E para melhorar, a gente tem que ter mente aberta para aceitar a opinião, certo? De um que é criador, de um criador que cria muitos anos. Você não vai entregar o teu carro aí para um mecânico que diz que mexe em carro e não tem fama, não tem conhecimento na sociedade de mexer em motor de carro. Tu vai entregar teu carro? Não, eu acredito que você procura um mecânico ou uma oficina especializada na área. E aquele mecânico, ele não aprendeu do dia para a noite, ele passou muitos anos lutando, mexendo, ralando, até chegar àquele denominador comum, certo? Então, nesse canal, eu sigo firme, sigo em frente, rumo agora a 50 mil, completamos 30 mil, e o mais interessante, galera, que eu vejo é que a rapaziada que chega e mete o cacete, sem dó e piedade, não vai lá no botãozinho e aperta desinscrever. Eu faria isso. Ninguém cresce pisando nas pessoas. Ninguém cresce machucando as pessoas. Ninguém cresce fazendo as pessoas de escada.
As pessoas crescem na humildade, na simplicidade. Ninguém vem aqui no YouTube se inscrever porque gostou do conteúdo. Isso não existe. Porque se fosse assim, eu tinha aí mais de 100 mil inscritos. Eu já tinha uns 200 mil inscritos. Porque tem muitos vídeos aí viralizados. Então, as pessoas não se inscrevem por conta do conteúdo. Tem muita gente que vem, pega o conteúdo, absorve o conteúdo, acha ruim, acha bom, não se inscreve e vai embora. O cara está no direito dele, poxa. Está no direito dele. Tá certo? As pessoas vêm e se inscrevem no YouTube porque gostam de você. As pessoas simpatizou a mim. As pessoas gostaram de você. Por isso que vai lá e se inscreve. Por isso que vem aqui e se inscreve. Não é por conteúdo, é porque gostou, certo? Da simpatia, gostou do cara e com isso vai prosseguindo. E com isso vai continuando ali. Então, eu queria deixar esse esclarecimento aqui, que cada criador tem seu manejo. Vê que tá um pouco louco, mas me dê aí mais um minuto. Lembra que quando cheguei aqui no YouTube, sem experiência da plataforma, fui lá no canal do meu amigo Augusto, a quem vai aqui meu abraço. Augusto é testemunha disso, pode muito bem comentar aí. Porque no início do canal, eu fui discordar de Augusto, de um manejo dele lá, e nós tivemos uma pequena treta lá, mas depois eu refleti que eu estava errado, porque ali era o manejo de Augusto, ali era a fala de Augusto, ali era o canal de Augusto, ali era o que Augusto fazia com o passarinho dele, ali era o manejo específico de Augusto, do manejo do canal aí, manejo Norte e Nordeste. Abração aí, Augusto. O que é que eu fiz? Depois de alguns dias procurei o contato de Augusto, descobri com meu amigo Romário, vai o meu abraço aqui também, certo? E pedi perdão ao Augusto. Augusto, me perdoa, cara, ele tá aí. Augusto, se assistir esse vídeo, comenta aí, cara, deixa aí seu comentário. Fui lá e pedi perdão, entendi que ali era a opinião de Augusto, era o pensamento dele e eu tinha que respeitar como criador também. E tornamos grandes amigos, graças a Deus. Então, galera, este era o recado de hoje. A inscrição por sua conta, não vou pedir mais. Fica por tua conta, se quer continuar recebendo conteúdo do canal Galo de Campina Nordeste. O like é o teu critério e o comentário aí, fique à vontade. Valeu, galera. Forte abraço. Fique com Deus.